E aí galera, quem tá falando aqui é o LHDSF com mais vídeo pro canal. Tô aqui iniciando mais uma série. Esse jogo aqui muita gente conhece. Ele é um jogo do Super Nintendo, só que é a nova atualização dele para PC. Bora lá, bora começar. Tô meio num lugar diferente aqui, por isso que eu tô com o braço esticado. Tem que esticar o braço de vez em quando para poder mexer no mouse, galera. Pera aí. Pera aí, beleza. Ajustei aqui, agora ficou bom. Só preparar aqui. Beleza, vambora. Dei uma mudada aqui no cenário. Slow de um. Não, vamos aqui, ó. Vamos iniciar, continuar não. Eu quero é reiniciar esse negócio, como é que faz? Cutscene. Ah, aqui eu tenho que mudar aqui o slow, quer ver? Slow save 2. É aqui, ó. Ah, apertei o trem errado. Que é isso? Não, sai. Aqui, ó, o novo save. Vamos abrir o novo, criar um novo save. Vamos jogar do zero, todo. Tem o nível. Isso aqui é os níveis. Tem o nível fácil, que são poucos inimigos, a vida é pouca. Quer dizer, a vida de perde muito dano. E é invencível. Tem esse daqui também. E tem esse outro aqui. Eu posso colocar invencível ou não? Esse aqui é o mais difícil, tem muitos inimigos. Vamos no médio? Não sei se a gente vai no médio, se vai no mais difícil. Eu acho melhor a gente no médio, que no mais difícil não vai conseguir não, cara. Tô até com medo desse trem, cara, de eu perder ali. Vamos no médio mesmo, que é mais seguro. Vamos lá então. Deixa eu selecionar o personagem aqui. Esse personagem que eu não conheço não, mas esses dois aqui eu conheço do Super Nintendo. Vou com esse sapinho aqui, que ele é da hora. Bora! Bora, bora. Tô jogando com. Pode ser que eu dê um pouquinho de restart, que eu. Porque eu tô jogando com o teclado um pouquinho mais distante aqui, tá diferente pra mim. Não tô acostumado. Nem lembro mais como é que é os comandos desse jogo. Eu joguei ele uma vez só. Vamos ver no que pega. Eu acho que ele é legendado. Tem um tipo uma historiazinha no começo. Não sei se tem legendado, se tem como colocar. Nossa, que trem demorado, hein? Vamos ver. Esse loading é demorado, hein, pra carregar, hein? Que é isso? Um ano pra carregar? Bora, trem. Nossa, esse negócio tá enrolando até meu vídeo, cara. Que demora. Pra que essa demora? Aê, foi. Podia estar em legendado pelo menos em português. Oh no! It's the mega famous Battletoads, including Zitz, the leader, Pimple, the strong one, and Rash, the sunglasses one. Don't forget Best Kisser. Enough talk. It's time to Best Kiss. Deixa eu voltar a câmera aqui rapidão. Que eu sei que vai começar aqui já. Bora. Why are you the Best Kisser? Maybe because I practice on my hand. Bora, bora. Nossa, já começou daquele jeito, hein? Só com pancadaria. Vambora. Esse que é eu? Não, música épica, hein? Tomara que essa música não tenha copyright. Acho que não tem, não. Que isso? Ele beijou a própria mão. Entendi nada, cara. Não entendi porque aquele Esse bichinho aqui tá andando lento, quer ver? Ah, calma aí. Nossa, esse bichinho aqui anda muito lento, eu só não sei por que ele anda tão lento assim, cara. Até jogando sem gravar, cara, ele é desse jeito.
Por que que tem um bicho feio aqui? Vem cá. Vem cá. Pera aí, galera. Rapidão. Deixa eu só arrumar uma coisa aqui. Meu irmão que tá do meu lado aqui jogando. Vambora. Vem cá, bicho feio. Ô, cara, eu tô batendo, pelo menos tô batendo nesse bicho feio. Nossa, mas esse trem tá muito devagar, cara. Eu queria arrumar esse negócio aqui, desse movimento dele. Tá estranho demais, cara. Por que que ele anda tão devagar? Será que tem como controlar pelo mouse? Fazer o movimento dele pelo mouse? Que tá tenso. Ih, eu acho que aumentei o negócio dele aqui sem querer. Mas tá de boa, deu certo. Ai, bosta. Calma aí, bicho feio. Calma aí, bicho feio. Tem que tirar a vida desse bicho aqui, é. Eu não tô vendo nada. Eu tenho que dar um strike no inimigo? Como é que pula? Eita, poxa. Olha, ele pula muito alto. Cadê ele? O que eu tenho que fazer aqui, cara? Nossa, esse bicho aqui é muito lento, cara. Olha a língua, a linguada. Dá uma galinhada nele. Galinhada. Ó, se liga. Tá dando um pouquinho de lag. Bora, cadê o negócio? Dá uma pesada nele. Outra pesada, vambora. Ih, apareceu outro. Toma. Toma pesada. Esse aqui é resistente, hein? Sai, cara. Toma, vai embora. Ah, sai, boa. Dá uma peixada, uma galinhada, ó, na galinhada. Ah, apertar o Z, ZXA, ixi. Combos, nossa, como é que eu vou apertar o Z? Um foi, hein, fiquei com outro agora. Que isso, ó. Esse bicho aqui é ruim, que o poder dele é só tipo um ventilador, que não faz nada, cara. Olha lá. Nem dá dano nesse bicho. Bate nesses bichos, cara. Eu tô atravessando os bichos, eu não tô conseguindo bater neles. Ah, bosta. Já foi? Que é isso? Não sei o que aconteceu ali não, galera. Mas vambora. Ah, bosta. Já foi, foi, foi. O que eu tenho que fazer? Segurar o Z pra fazer aquele... Um golpe extra. Ué, vambora, trem. Eu não consigo apertar o negócio pra começar. Bora, trem. É assim, ó. Toma.
Esses mosquitinhos a gente come assim, ó. Não, não é os caras não, é o mosquito. Vem cá. Ah, vai se defender então? Então toma. Vem cá. Pode não. Toma, vocês dois, então. Vai pro espaço. Evasivo. Ué, o que, que é isso? Que botão é esse? Não tem ideia do que seja isso. Sei lá o que, que é isso. Que é esse negócio de invasiva? D A L D. Que isso? Eu morri? Ai. Não sei por que, que eu não tô conseguindo acertar o bicho que eu quero. Toma pezão. Que bosta. Eu vou morrer de novo, esse ele tá difícil, hein? Toma, toma. Que isso? Por que que isso aqui não dá dano nos caras? Não faz nada. Olha lá, esse bicho aqui eu acho que é o pior, que não faz nada. Eu morri também. Agora o bicho pega. Vem, pode vir. Vem. Toma. Geral, hein? Eita, poxa, foi todo mundo. O outro ainda quer lutar. Que é isso? Que eu fiz? No. Então vem. Ah, que é isso? De novo. É pra lá, é pro outro lado, cara. Aê, toma. Tamo tá back. Toma, vaza daqui. A linguinha, linguinha. É isso que eu ia fazer, é isso mesmo. É o A mais a setinha pra cima. Vambora. Esse... Pega os mosquitos pra recuperar a vida. Os mosquitos aqui, calma aí. Essa língua também serve pra amarrar os inimigos e trazer ele pra nós. Não sei como que ele tem uma língua tão forte assim, cara. A língua dele é forte. Nossa, tá bugando um pouco, galera. Quem tá aí? Nossa, é o porco. Eita, batalha. O sapo contra o porco. Pork shark? Porco tubarão? Como assim? Olha esse doidão. Como é que ele conversa? Vambora. Ai, ai, ai. Sai fora. Vem cá. Ai, bosta. Sai daí. Nossa senhora, eu sabia que uma hora eu ia tomar. Fica bicho feio. Ah, sai. Sai, sai daí. Ah não, mas tem esses bichos aqui também. Que bosta, eu morri. Morri nada, morri nada, morri nada. Levanta. Vem cá, bicho feio, sai daqui. Esses ratos aqui também. Toma. Ai, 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 sai. Cadê? Cadê? Vou levar um tabef do porco ali, sai. Ah, levei um soco na cara. Ai, ai, sai daqui. Ah, merda. Levanta. Toma, ninguém, não acertei ninguém. Sai daqui, cara. Ô, bicho chato. Sai, sai, sai. Toma. Nossa, ele tá tomando pouco dano, cara.
Olha o tantinho de dano que eu tô tirando dele. Vem cá. Ué, como assim, cara? Fica aí mesmo. Perfeito, lugar perfeito. Errou! Nossa. Vem cá. Vem. Chega mais. Pode não. Larga de ser medroso. Vem cá. Vem cá, cara. Ele tá fugindo de mim. Ah, não. Tá de brincadeira. Ah, levou um soco na cara. Toma. Ah, que isso? Vou morrer aqui, cara. Como mosquito, como mosquito. Eita, poxa. Que lingona. Beleza. Ele correu. Com a metade da vida que eu tirei dele. Nem terminou a luta e correu. Bundão. Pega o mosquito que tá na sua frente, bicho. Beleza, tem uns mosquitos aqui também, ó. Que isso, dá pra virar... Não, não é isso não, cara. Pega... Tá bem ali, ó. Pega esse trem aí pra terminar. Ué, já peguei? Ou ele desapareceu? Vambora. Papapá. Será... Deixa eu ver se dá pra mim tirar mais alguma coisa aqui pra fazer ele ir mais rápido. Porque tá muito lento, cara, pro meu gosto. Muito lento. Aqui, ó, dá pra diminuir aqui, ó. Dá nada, dá pra diminuir nada. Que é esse gameplay rude? Vou tirar também, não sei o que é. Controles, no. Vou dar um save aqui. Ah, dá pra diminuir o tamanho. Calma aí, galera. Vou diminuir o tamanho, vai ficar menor aí pra vocês, mas eu vou ajustar aqui. Vai ficar melhor. É, vai ter que ser assim mesmo, galera. Quer ver? Que agora ficou bom? Parou de lagar? Aí, tá rodando de boa agora, galera. Vambora. Ah, tomei. O cara do... Ô, cara, o veinho cansado. Toma. Ah, merda. Ah, morri. Morri de infarto ali. Vai, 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 vai. Só nos golpes. Dá uma peixada nele. Que bosta. Virou papel ali. Vem cá, senhorzinho. Sinto muito que eu vou ter que fazer isso. Ele dá uma pesada. Toma. Ah, mas que bosta. Não consigo acertar ele, já era. O outro faleceu também. Olha lá, ficou só esse bosta aqui. Que não faz nada. Calma aí, rapidão, galera. Vem, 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 vem. Vem, bicho feio. Vem tranquilo, vem tranquilo. Que é isso? Esqueci. Vambora, trem. Nossa, ele tá correndo de mim. Tá de sacanagem. Vai fugir de mim, não. De mim você não vai fugir, não. Ah, eu vi o que que eu que eu tirei ali, que eu não sabia o que que era. Era a barrinha de vida dos bichos. Sem ver a barrinha de vida dos bichos, como é que eu jogo, cara? Tem que colocar a barrinha de vida, cara. Senão eu não consigo jogar, não. Vou ativar esse HUD de novo. Ah, bosta. Cadê? Cadê a vida do bicho? Me mostra. Vou dar uma pesada nesse bicho. Não dá pra... Que bosta, eu quero trocar de bicho. No. Ah, que isso? Esse bicho ainda tá aqui.
Meu Deus, esse bicho não some nunca. Toma, até que enfim. Que é isso, cara? Toma. Some daqui, bicho feio. Vem, vem, vem. Sai. Agora sim, agora o bicho vai pegar. Eita, não era isso que eu queria fazer não, mas se funcionar, não funcionou ainda. Olha o trem bala chegando. Ah, por que que eu não tô dando dano no cara? Eu tô invisível pro cara? Calma aí, deixa eu ver uma coisa aqui. Vai, me bate, bicho filho. Ah, consegue sim. Pensei que tava indestrutível. Por que que eu não consigo bater nesses bichos? Ah não, tá de sacanagem. O que que tá acontecendo ali, cara? Eu não consigo bater nos bichos. Será que é porque eu ativei esse negócio aqui? Deixa eu ver uma coisa. Que é isso? Ah não. Mas aí não vale, cara. Ah, de novo esse bicho feio. Bicho chato, cara. Ah, busta. Então, eita, foi os dois. Sai, que isso? Jogou um trem em cima de mim aqui. Ah, não. Ô, bichinho, ô, se vem, é chato, hein. Vem cá. Não consigo acertar esse veinho, cara. Ô, veinho, vem cá. Meu Deus, esse veinho tá invisível. Só pode. Vem cá, veinho, vem cá. Vem cá, tu mesmo. Dá uma conversinha com você aqui. Vem cá. Nossa, que isso? Não consigo acertar ele, cara. Ele tá bugado, é? Olha lá, não consigo acertar ninguém. Ah, tá de sacanagem, que só eles que estão me dando dano. Eu não consigo acertar em ninguém. Então toma um pesado, então. Olha lá, cara. Não consigo acertar esses caras. Ah, tá de sacanagem. Tá bugado. Aê. Não, não me fala que eu tenho que ficar com esse trem azul, não. Ah, não. Oh, meu Deus, cara. Cadê? Ah, que é isso, cara? Vou ficar preso aqui eternamente? Aê, milagres acontecem. Finalmente eu consegui dar um golpe nesse bicho feio. Nesse senhorzinho. Vem cá. Vem cá. Eu não consigo. Eu tô atravessando. Meu soco tá atravessando eles. Olha lá, meu soco tá atravessando os bichos. O que que eu faço? Ah, não é isso. Só ele que me acerta. Tá de sacanagem. Toma. Até que enfim. Não consigo acertar ele agora. Vem. Ah, na pesada não vai, cara. Vai. Nossa, foi, hein. Vai, cara, vai, cara. Vai, bicho. Aê, até que enfim.
Mas então, galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui mesmo. Eu não vou iniciar a série por agora. Eu vou depender do feedback de vocês nesse vídeo de hoje. Se der um bom feedback, eu vou trazer a série dele. Então, até o próximo vídeo. Fui!